Bom, gente, cá estou eu novamente com uma guitarrinha aqui para poder mostrar para vocês alguma coisa. Faz algum tempo que eu não fazia nenhuma demonstração, mas eu achei interessante fazer um vídeo mostrando essa guitarra aqui. Essa guitarra aqui, ela passou lá pelo meu ateliê já faz algum tempo e ela voltou para fazer uma regulagem. Eu estou aproveitando aqui para poder mostrar um pouquinho dela. Essa aqui é uma guitarra Tajima Memphis. MG-130. Essa guitarra ela foi lançada há cerca de 10, 12 anos atrás. E essa daqui é dessa safra, né? Aí você pode ver que aqui o friso, que era clarinho, tá até amarelado. E essa guitarra aqui a gente fez uma... O cliente, né? O Vinícius, ele me pediu para fazer alguns upgrades nela. Então aqui a gente trocou as tarraxas, a gente colocou tarraxa Gotô nela aqui, ó. Vou virar aqui para vocês conseguirem ver. Essas tarraxas aqui são Gotô, vê se vocês conseguem ver aí. Tá? Eu também coloquei molas da Gotô. Aqui são molas daquelas pretinhas. Lá dentro, tá vendo? As molas foram trocadas para dar uma estabilidade maior à guitarra. E aí eu fiz a regulagem completa, botei as cordas, são cordas calibre 0,10. E assim, uma guitarra de corpo maciço em basswood, o braço em maple, tá? E a escala em rosewood, né? E os captadores são originais, ainda são originais, eles são os captadores de som bem forte. Então eu vou fazer um som aqui para mostrar para vocês. Para continuar mostrando para vocês aí um pouquinho dessa guitarra aqui, que é muito bem falado. Eu gostei bastante do som dela depois que eu regulei. Antes de tocar, só quero falar que assim, eu tô com um amplificador aqui, o meu GNN Classic T ligado. Eu vou estar mostrando para vocês aí, que vocês devem estar já vendo aí na tela. E também o meu set de pedais. Só que primeiro eu vou fazer um som sem pedal nenhum, só com a guitarra plugada direto no amplificador, na verdade passando pelos pedais, mas sem nenhum pedal interferindo, e só com um pouco de reverb do amplificador, ok? O som aqui dela limpo, né? Tá no captador do meio, ó. Meio e braço. E do meio junto. Agora eu vou ligar aqui os pedais aqui, vou ligar um compressor e um vintage overdrive aqui que simula o TS-8. Thank you.
Overdrive.